E aí, galera, beleza? Aqui é o Espectro. Seguinte, no vídeo de hoje, eu nem tô mexendo aqui minha câmera, vocês já vão saber o porquê. Eu tava aqui jogando no Rank Up do meu servidor, né? Nem ferrando, véi. <laughs> Ai meu Deus, mano, já tô rindo, véi. Seguinte, galera, eu tava jogando aqui no meu servidor. Teve um reset aqui, né? Faz uns dois dias no Rank Up History. Eu tava jogando aqui de boa, né? E eu achei... Acho que é inscrita, tá com skin de menina, né? Então vou falar que é inscrita. E, mano, tipo, do nada ela começou a me dar um monte de item aqui. Aí eu falei, como que eu posso agradecer? Aí ela falou, continua sendo youtuber, algo assim. Sei lá, cara, ela ficou falando umas coisas aqui, umas mensagens muito carinhosas. Fiquei, sei lá, muito feliz. Mas aí, véi, mano, por que ela tá com essa carinha na minha frente, véi? <laughs> eu vou fazer uma trollagem aqui, véi. Que tipo, eu vou fingir ser desumilde com ela. Mano, vai doer muito, vai fazer isso eu, Tipo, eu vou ficar muito triste Mas é o seguinte, ó Vou fingir aqui que eu já voltei Eu falei para ela que eu ia dar uma saída, né? Que eu ia voltar Vou dar uns kkkk aqui no chat Não, já vou fingir ser desumilde aqui, velho Skin sem graça Mano Que manco Mano, tô sendo muito vacilo Nossa, velho Mano não, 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 não Que dor no coração, velho Eu não vou aguentar fazer isso por muito tempo, cara Eu não vou aguentar Ah... Sabe, às vezes eu não gosto dos meus inscritos. Do que, que eu tô falando, véi? Ahn. Um... Ah, não. Nem ferrando. Não, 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 não. Ai, não acredito, cara. Miserável. Não acredito, mano. Nossa, não. Essa aqui é a inscrita verdadeira do canal, velho. A durar a duragem, what? Falei errado. Mano, a trollagem não durou nem 30 segundos. Nem 30 segundos, velho. Era trollagem mesmo. Ah lá, eu sei. Mano. Você é louco, velho. Braba demais, braba, braba. Ah, vai então. Ah, acho que ela vai sair aqui. Cara, eu vou dar um MVP aqui para ela por um tempinho, né? Só pela trollagem e... Nossa, mano. A Adora... Mano. Ela ia falar a duragem de novo, vocês acreditam? E... Voltando aqui ao assunto, né? Aqui resetou o Rank Up History. Ainda dá tempo, né? De você que ainda não começou a jogar aqui acompanhar a economia. Então entra aí. O IP tá na tela, tá na descrição. E bom, a Estelinha, né? Ela tinha me dado tudo isso daqui... Tipo, não sei porque que ela me deu tudo isso. Mas olha só, mano: Tanto de coisa que eu já tenho aqui, cara. Meu Deus, nem sei que eu faço tudo isso. Mentira, eu sei sim, só que nem sei pra onde que eu começo. E uh, eu ganhei um Mimos aqui, cara, do Ademir. Que é essa picareta aqui, ó: Cadê? Cadê a picareta? Aqui, achei. Não, não achei, não. Uh, ué, sumiu, velho. Ah, show! Se liga só, galera, nessa picareta aqui, mano. Oxe, por que eu fui pra minha plot? É pra ir pra mina. Vamos lá. Eu já tô com o flare ativado. Essa picareta aqui, ela tem explosão 1. Tipo, quando você bate um bloco, tipo, acho que ele quebra quanto? Ah... 24. Acertou, miserável. <laughs> Ela quebra em volta E tá nível 1, né Só tem essa aqui por enquanto E só tá disponível lá na loja do servidor Só que, mano, eu cheguei a experimentar, cara Os outros níveis aqui foi, Mano, foi uma loucura Eu tava em live, né Na Twitch, quando aconteceu isso Ui Mano, olha Explosão C, velho Calma, calma, calma É assim Hã? Calma, fui eu que fiz isso? Fui eu que fiz isso? <laughs> Caruca, velho. Ixi, já o carinha aqui no meu hotel. Anda a ver um dos plots mais lindos do server. Deixa eu dar uma olhada nisso. GHFG. Hum... Ó, oh, o cara é o Feromonas, mano. As ideias, velho. É, tá bem simplesinho aqui a plot dele. Hum... O cara falou que é a mais linda do server, mano. Qual foi? Nossa, velho. Calma aí, eu vou trollar esse cara aqui também, na moral. Hum... Deixa eu ver o que eu. Vou falar aqui pra ele. Você conhece meu canal? Mano, hoje eu tô um trollador, né, velho? Vamos ver se ele fala. Sim, ontem tava na sal stream. Tá, acho que ele quis dizer que ele tava na minha stream. Eu tô fazendo live todo dia na Twitch, né? Ah, ah bom mesmo. Eu só ia dar uma de vacilão aqui com o cara, velho. Fui eu que disse que o Jean é gostoso. Eu te perguntei. Nossa, eu tô sendo muito ignorante, velho. Meu Deus. Deixa eu já até pegar o papel VIP aqui. O que, que eu falei? What? Mano, tô todo bugado para falar, velho. Meu Deus do céu. Beleza, até peguei aqui o papel VIP para dar pra ele. Você ser baita ignorante com ele, mano. Não dá pra pôr trapdoors. Sim. E daí? Nossa, mano. Coitado, velho. Ô, oh, idiota, eu tô mostrando o papel aqui pro cara, mano. <laughs> Nossa. O que será que ele vai falar? Não consigo pôr. Ah, tá cara? Não quero saber. Mano, será que ele vai acreditar, velho? será que ele vai falar? Qual foi? Ele não falou nada. Olha, não gostei de você. Mano, ele não tá falando nada, velho. Por quê? sei lá, achei você meio chata, mano, coitado velho, coitado mano, hum, tá, ele tá quietinho, mano, só tava perguntando se dava para colocar trapdoors, mas eu não perguntei, cara, que chato, mano, <laughs> nossa, montadinho do feromonas, velho, eu tava perguntando mas eu não quero saber. Cara, eu tô esperando ele falar, tipo, nossa, desumilde, tá? algo do gênero. Tava tirando uma dúvida. Mas eu não quero saber. Sabete, meu Deus. ha <laughs> mano, ele deve estar tá, tipo, muito sem graça, velho. Cara chato, velho. Tava trolando. Ué? Hã? Tem quantos anos, seu kid? <laughs> Que merda. <laughs> Ai, meu Deus. 16. Kid demais tá falou, cara chato. O que será que ele vai falar? Mano, não é possível, velho. Ele não vai falar nada, mano. Fala um Não, ele não saiu do servidor, né, velho? Não não não, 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 não. Ei, Uh, vem cá, vem cá! Nossa, achei que ele tinha saído do servidor, mano. Calma, deixa eu dar o papel VIP aqui pra ele. GH. Era brincadeira. Mano, achei que ele tinha saído do servidor, cara. Obrigado, Spectre Player. De nada. Não precisa agradecer. Chega, chega de trollagem, cara. Eu não consigo fazer essas trollagens, não, mano. Não dá certo, não, cara. Eita. Tá, tá formando aqui na minha plot, tem uns carinha aqui Mano, eu vou abrir todas essas chaves aqui que os inscritos me deram eu, eu, Tipo, nas lives, cara, todo mundo fica me dando item, tipo Fica todo mundo aqui paradinho e os cara fica dropando item aqui pra mim Agora eu vou lá abrir tudo isso daqui Mano, olha o que eu vou fazer uh, Eu vou guardar tudo Tipo, em um baú E depois eu vou abrir tudo de uma vez Mas isso vai ser rapidinho Eu vou abrir lá todas as chaves e eu vou voltar em um segundo com tipo, todos os itens aqui, né? Aí, abri tudo aqui, as chaves. Olha só o que veio, mano. Veio o Pepita pra caramba, deixa eu ver quanto é que eu vou ficar aqui. É. Nossa, que bosta! Mano, tá todo mundo com essa carinha na skin, velho. Eu vou colocar na minha skin também, velho. Na moral. Tá requer é, é? Não. Não te interessa. <laughs> tá ligado? Vou dar uma desumilde aqui de novo. O que será que ela vai falar? Não, chega, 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 chega. Não. Eu só vou ver o que ela vai falar, mas eu. <laughs> Eita, quitei! <laughs> Bre... Ai que susto, mano. Meu Deus. <laughs> Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mano, não vou mais fazer trollagem assim, cara. Vou pensar em outra coisa aqui. Lembrando que se vocês quiserem jogar aqui no servidor, o IP tá aí na tela, tá na descrição. Dá uma passadinha aqui. Se vocês quiserem tirar uma print comigo também, sei lá, me encontrar aqui. E é isso, galera. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou. Fui.